gente, bora começar o seu programa no ar. E aí, como você está? Tudo bem? Tudo na Santa Paz? Bom, se não estiver bem, vai ficar. Tem que ter fé, tem que acreditar que tudo vai dar certo. Desde já, muito obrigada pela tua companhia. Hoje o programa, como sempre, está muito, mas muito especial, gente. Então, olha, respira fundo, muita alegria, muita fé, muito otimismo, que com certeza tudo vai dar certo. Hoje, o seu programa no ar veio conferir a Feijoada Solidária da ADVI. Então, tudo que rolar nessa feijoada, com esse grupo que eu amo de coração, você vai conferir no seu programa no ar. Bora lá? Preparados? Começa agora o seu programa. Olha, gente, com muito prazer que eu começo o programa falando com o Oswaldo, essa pessoa maravilhosa, batalhadora, enfim, que começou agora com esse projeto ADVI. Agora não, né, Oswaldo? Já tem um tempo e você vai começar pra gente. Conta pra gente como que começou esse projeto, enfim, o objetivo da ADVI. Bem, vamos lá. A ADVI já começou como projeto há 8 anos. A gente fazia parte dos projetos da OSC Gabriel, que você conhece bem, lá com o Valdir, com a Marinês. E hoje nós estamos começando o nosso primeiro evento, Carreira Solo. Agora a DVI vai tomar vida própria. É o filho que cresceu e está indo embora, né? Largando das raízes. Mas com parceria com a Gabriel ainda. E sempre aí voltados ao social, né? E agora a gente vai ter um pouquinho mais de dedicação para a pessoa com deficiência visual. Fala o que vocês oferecem na DVI. Então, hoje nós oferecemos o curso de informática, orientação e mobilidade, que é muito importante, que é a base, né? É o fato da pessoa se locomover, utilizar da bengala e tal. E grupo de psicologia, o braille. Temos ainda as atividades do taekwondo, adaptado, muito bom. Né? Nós já estamos na faixa amarela e já somos medalhista de um campeonato, de uma competição. Maravilha! Competição nacional, viu? Fomos o único grupo de deficientes visuais participando dessa competição. E eventos como esse que a gente está conferindo hoje vão ser cada vez mais presentes na DVI, né? Com certeza. Agradecer também os apoios, né? Os nossos parceiros, nossos patrocinadores, porque sem eles a gente não conseguiria. Um mega evento. 200 convites vendidos. O salão vai estar cheio hoje, né? E agradecer o Vila Tramonte por ter cedido o espaço, o Ferracini, que é o nossa parte do buffet, e todos que estão participando. Esse evento, em 2 meses a gente conseguiu fazer a movimentação para acontecer esse evento aqui hoje. E daqui pra frente acontecerão vários. Todo ano aí já tem no calendário. Os músicos adoraram o lugar, já gostaram, falaram que ano que vem quer participar de novo. O pessoal do Samba de Gaveta de Campinas, a Ju Alves também. Então é isso. E todo mundo participando, porque agora começa a parte de muito gasto, né, Vanessa? Que é a parte de documentação, a parte que a gente vai ter que fazer estatuto, aí você tem que conferir com o advogado, tem que registrar, aí tem que tirar CNPJ, aí entra a parte de contador. Então eu gostaria de contar com a colaboração de todos, né? Que puderem, que quiserem ser apoiadores ou que quiserem fazer uma doação, participar dos nossos eventos, estão convidados. Um samba combina, né, gente? Pois é. E agora, olha só, que delícia, vocês vão conhecer, que está acompanhando o programa no ar. Você é o? Eu sou o China. China, vamos apresentar todo mundo primeiro. Samba de Gaveta de Campinas, você é o? Pedro Piazzoni. Pedro, e você é o? Adilson Pondim. Tudo no estilo, né, gente? Chapeuzinho, tá? E você é o? Carlinhos Carranca. Vamos lá, agora bora conhecer um pouquinho, gente, o Samba de Gaveta. Vocês são de Campinas? Sim, de Campinas, aqui, vizinhos nossos, né? Vizinhos aqui de Dayatuba. Agora, conta um pouquinho a trajetória de vocês, né? Quanto tempo aí na estrada? Nós estamos a primeira formação do grupo é de 2012.
Então nós estamos aí com aproximadamente 7 anos. Esta formação é mais recente, mas o importante é que a gente pegou um caminho que é assim, olha, o samba de gaveta, ele procura representar os sons dos anos 60, 70 e 80. Tem um recorte temporal do samba, né? Então a gente conta a história, a gente comenta os compositores e as músicas desse período, 60, 70 e 80, que foi um ano prodigioso, foram décadas prodigiosas na produção de música no Brasil. É isso. Que delícia, né? Agora conversar com mais um aqui, agora fazer parte de um evento como esse, né? A DVI, né? Deficientes Visuais de Indaiatuba, é muito especial, né? É muito importante que nós temos esse lado do... O samba de gaveta tem esse lado também de poder participar, de contribuir com o que a gente de melhor tem, que é o samba. Que é uma delícia, para trazer alegria, emoção, enfim, né, gente? E agora todo esse estilo, todo esse visual, sempre trazendo muita alegria, né? E quando vocês se apresentam, que tipo de música que não pode faltar? Uma música que vocês falam, essa é sucesso. Então, o samba de gaveta, nós fazemos algumas releituras, né? E nós levamos a música tradicional lá desse período que o China já falou, dos anos 60, 85, mas as releituras não podem faltar. E ultimamente o que tem acontecido é o seguinte, fazemos comerciais da época também. E quando as músicas vão se sucedendo, os comerciais são cobrados. Muito especial, né? E eu já tô sabendo que vocês gostaram tanto do lugar, enfim, do evento, que é a primeira edição, que ano que vem já se escalaram também para esse evento, para poder fazer parte desse calendário anual da DVI, né? É muito importante. É ter essa coisa de fazer uso beneficente, por quê? Porque existem muitas pessoas realmente necessitando, né? E samba de gaveta, nós estamos aí pro que der ou vier. E o nome tem tudo a ver, né, gente? Samba de gaveta, tocando músicas saudosas, né? Saudosistas, enfim, o povo aqui vai vibrar. Dá pra fazer uma palhinha sem instrumento nenhum, só na voz pra gente? Bem, a gente vai captar. Então vai, vamos, né? Vamos fazer. Bora de música! Eu sou o samba, a voz do morro sou eu mesmo, sim senhor. Quero mostrar ao mundo que tenho valor. Eu sou o rei do terreiro, eu sou o samba, samba, samba. Solidária, coisa boa, né, gente? Ainda ninguém comeu, tá no comecinho da feijoada. Eu tô aqui com a Diva, a gente vai bater um papo, Diva. Conta um pouquinho pra gente, né, da importância da DVI. Nossa, a DVI realmente é muito importante, porque, inclusive, agora essa feijoada é a primeira feijoada, né? Do momento que nós estamos assim, nós desligamos lá do Instituto Gabriel, sabe? Então, realmente, daqui para frente, nós temos que batalhar bastante para a gente estar conseguindo verba, né? Para estar... Para se manter. Né? Para se manter, tá? Então, mas vamos lá. Eu tô assim, bem atenta, bem, assim, como se diz, feliz, né? Muito feliz, assim, em poder estar assim, né, juntamente com o grupo, poder estar fazendo a parte, tá? Agora, Diva, aqui do meu lado tem o Gerson, vou bater um papo com ele também, tá. Que diz que desde 2006 faz parte, né, de algum projeto, tá sempre aí na iniciativa, né, da aula de tecnologia. Bom, melhor do que eu ficar falando, Gerson, conta um pouquinho pra gente a história que você contou pra mim em off. 2006, eu sou professor do Senai de tudo na área de inclusão, aí eu dei o primeiro curso de informática e eu tive contato com muitos cegos que ficavam perdidos, né? Porque eles não tinham nenhuma ONG, nenhuma instituição, iam para Campinas, ficavam nas suas casas e eu sempre comentava, né? Por que não criavam uma ONG? Aí eu terminei o curso, voltei depois de 2010, uma segunda edição e a mesma coisa. E hoje estou com o pessoal, né, o surgimento da DVI, né, como já foi falado,
que está proporcionando às pessoas cegas a oportunidade de estar inclusa na sociedade, a interação social. Eu não imagino uma cidade como Indaiatuba sem uma ONG de cegos, porque nós precisamos dessa reabilitação, das aulas de orientação e mobilidade, de tecnologia acessível para estar se interagindo, a socialização, prova disso hoje, aqui nós estamos aí esquecendo a deficiência com pessoas sem deficiência, sem interação. E para isso a DVI vai precisar da colaboração, né? Tanto da sociedade civil quanto do poder público, sociedade pública, né? Dos próprias pessoas com deficiência, para que a gente consiga manter a ONG, desenvolver mais atividades, novas atividades. Nós temos uma fila de espera enorme pela frente. Pessoas, né, os cegos estão conhecendo o projeto, estão se inscrevendo, e para isso nós vamos precisar do apoio para a gente tirar essas pessoas cegas, né, baixa visão, com deficiência visual, das suas casas. Então a DVI é fundamental para Indaiatuba, para evitar que uma pessoa cega saia daqui, vá para Campinas, vá para outros lugares, buscar um atendimento. Né, que uma cidade igual a essa, eu tenho certeza que consegue prestar, consegue sanar as dificuldades das pessoas cegas. A DVI cresceu, agora tá aí, né, na estrada, tá sozinha entre aspas, né, porque antes era um programa, né, da OSC Gabriel, agora tá com voo solo, com vários profissionais, gente, que é fundamental, porque sozinho ninguém faz nada, né. Então, gente, nessa data especial, praticamente essa feijoada é para comemorar, para vibrar essa data especial, né, Carol? Agora, conta um pouquinho, né, do teu trabalho com a DVI. Então, eu sou terapeuta ocupacional, professora de orientação, mobilidade e coordenadora técnica aqui da DVI. Então, a gente trabalha com reabilitação, habilitação, ensinar a usar bengala, porque muitos, né, dos nossos alunos perderam a visão depois de adulto. Então, ele já vem aqui para o nosso programa e a gente tem absorver toda a demanda dele, desde a questão familiar, psicológica, até a questão da retomada da autonomia e independência no dia a dia, né? E a mobilidade é importantíssima, né, gente? Porque realmente é um baque para a família, né? A família também precisa de ajuda e a DVI também dá todo um suporte, né? Exatamente, exatamente. Então não é só a pessoa que perdeu a visão, é todo um contexto familiar. Então as pessoas deixam de trabalhar, deixam de ir na padaria, às vezes comprar um pão, então você perde toda essa autonomia sua de vida, e é isso que a gente trabalha, né? Resgatar essa essência do eu da pessoa, né? Oferecendo palestras, reuniões, né? Sim, a gente faz palestra em escolas, empresas, a gente está fazendo assim mensalmente 2 a 3 palestras que chamam a gente dá assessoria também de mercado de trabalho, então a pessoa quer voltar a trabalhar, a gente ajuda essa inclusão, a gente está com um serviço bem completo. Daqui a pouquinho tem mais Feijoada Solidária da DVI. Se você chegou agora, você está acompanhando o seu programa no ar pela TV Sol Comunidade. Perdeu essa parte? Não esquenta a cabeça não, tem tudo lá no nosso site, que é o www.tvsolcomunidade.com.br. Acesse, tá legal? Aquele rápido intervalo e eu volto já com mais programa no ar para você.